E o grande destaque é a bolonhese, novamente, todos os anos, é o grande destaque. Mas hoje, e esse ano em especial, é o grande destaque. Eu tenho a honra e o prazer de receber o Gilson Nogueira, que é da gerente comercial. Gilson, como é que a emoção, a dimensão, o que, que significa ser o grande destaque do Feirão da Caixa? Porque vocês transformam o sonho das pessoas em realidade. É verdade. Na verdade, é uma emoção muito grande estar aqui hoje, até porque eu estou participando aí do Feirão já há bastante tempo. E hoje a gente trouxe a novidade aí do Todo Mundo Quer Casa. São condições imperdíveis para aquelas pessoas que têm a vontade de comprar e muitas vezes não sabem nem que tem condição de compra. Então a gente está atendendo uma renda a partir de R$ 1.250,00, com casa a partir de R$ 99.000 e a R$ 110.000. Então a gente está dando condições para todo mundo que queira casa, essa é a hora certa. Detalhe importante também, né? A gente está aproveitando o momento, que é o momento e a condição nacional do nosso aqui, que todo mundo tem o desejo de ter casa. Então, por isso, a chamada de Todo Mundo Quer Casa. Bom, não tem quem não saia com casa daqui do Feirão, né? Não tem jeito, não tem jeito. É que nem que ele queira sair daqui sem casa, ele sai daqui com casa. E vocês têm aqui um grande diferencial, é que vocês estão saindo daquele lugar comum, do olhar comum, do lugar comum, que é só apartamento, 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 e passando para casa. Porque parece que existe uma tendência até mundial das pessoas buscarem casas, né? Exatamente. Isso foi uma tendência que a gente detectou, tanto que a Bolognese hoje não constrói vertical, a gente só faz horizontal justamente para atender essa demanda. Um detalhe muito importante também, né? A gente pensa muito no escoamento de infra desse pessoal, de trânsito e tudo mais. Então a gente está concentrando menos pessoas e maior quantidade de terra. Isso é muito importante. As pessoas trabalham normalmente na capital, mas gostam de morar em cidades próximas. Quais as principais cidades que vocês atuam? Hoje a Bolognese está presente em toda a grande Porto Alegre. Nós temos empreendimentos em Canoas, Cachoeirinha. A gente vai abrir agora no final do ano em Gravataí, então em breve a gente vai estar abrindo mais unidades lá. E o detalhe muito importante, com a parceria da Caixa, a gente está lançando nossos produtos a 128 mil na faixa 1,5, onde o subsídio chega até 36 mil. Então todo mundo tem condição de comprar a tua casa. Bom, eu assim, ó, eu tô te entrevistando aqui agora e eu tô assim impactado com os valores. Vamos repetir essas condições para o telespectador e também, como é que depois aqui do Feirão, como é que eles podem fazer para buscar um contato com vocês? Porque realmente isso aqui é muito mais do que um Feirão, é um impactante Feirão. É verdade. A gente também foi surpreendido até pela quantidade de pessoas aqui. Nós já chegamos aí ao total de 300 casas vendidas aqui no Feirão. É uma loucura pra gente também. Quer dizer que é um super case, né? É um super case de sucesso. Nosso empreendimento, ele já está quase pronto. A gente já tem algumas unidades entregando agora. A gente tem fases para entregar daqui 24 meses, 22 meses. Então vai depender muito da condição do nosso cliente. Hoje a gente trouxe casas para cá de um dormitório a partir de 99 mil e casas de dois dormitórios a partir de 110 mil. É uma loucura. É realmente para realizar o sonho daquele que pensa em ter a casa própria. Só paga aluguel quem não passou aqui no Feirão. Com certeza. Para de pagar aluguel, vem pra cá que tua parcela fica menor que teu aluguel. Gilson, vamos passar aqui agora o endereço para as pessoas poderem fazer contato com vocês. Nosso escritório fica na Avenida Carlos Gomes 111 e o telefone de contato é 3025-8080. Repetindo, 3025-8080. Bom, nós estamos colocando aqui na tela o tempo todo o telefone. Gilson, olha, parabéns aqui pelo grande sucesso de vocês. Eu pensei até que fosse um público de Grenal aqui pela superlotação e pelo sucesso de vocês. Vocês já esperavam esse sucesso hoje aqui e seu grande destaque no Feirão da Caixa Bolognese? Olha, a gente confessa que não. O nosso trabalho foi para ser isso mesmo, tanto que a gente montou um conceito muito forte. Se você observar todo o nosso stand, ele está voltado para a linha da casa. A gente trouxe uma ideia de pergolado, de jardim. O nosso mascote é um cachorro, porque todo mundo que mora em casa tem que ter um cachorro. Então, faz parte da família. Faz parte da família. E a nossa linha é essa. A nossa linha é estar perto das pessoas, é fazer com que elas se identifiquem com o nosso produto. É a humanização da nossa marca. Isso é muito bom. E o destaque para a gente foi uma surpresa muito grande, porque a mudança do local foi um susto muito grande para a gente. E a gente viu que o centro aqui hoje da PUC foi muito bem atendido. E hoje, certamente, a feira é um case de sucesso. Bom, eu vou me recorrer então para a gente poder transmitir esse clima, essa emoção hoje aqui do sucesso da Bolognese aqui, que sirvam as façanhas da Bolognese e todos os produtos da Bolognese de modelo a toda a terra. É isso aí. A Bolognese está modificando e mudando as histórias das vidas das pessoas com uma casa de tecnologia e o acabamento completamente diferenciado. Então quem pensar em casa, quem quiser casa, procura a Bolognese que certamente a gente vai conseguir te atender.